cair ali em cima. Aqui? Pega a pistola ali. Por fora da casa, Ricardo. Fora da casa aonde? Não, não tá. Tá por dentro aqui, correndo nos corredores perdidão. Mata bote ou manjo? Ricardo, vem aqui. Ah, tá, você tá. Não, pode quebrando ir. Aí os. Tudo então. Do lado de fora aqui tem um teu escudo. Tá vindo pra cá. A casada? Eu tô meio longe, tô pegando. Tô luteando ainda. Por baixo? Tá. Vou pegar tiro limpo aqui. Vai morrer de queda. Tem outro aqui comigo. Nossa, eu fui burro. Tá aqui atrás da árvore. Ele tá na tirolesa. Aí eu morri. Fui burrice. Fiquei tacando bombinha. Eu morri. O cara que tava aqui. Ele tava com um arpel. Esse aí mesmo. Ele vazou. Quer dizer, atrás dele. Ele está dando a volta, não?
Consegui ser pior que o Pereba. Estão trocando aqui perto. Tem outra vez aí tirolesa. Boa, derrubei ele, cara, porque a pistolinha. Boa. Peguei minha coroa de volta. Ele te matou? Opa, e outro ali em cima, o outro. Nossa, vai ser foda. Vaza, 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 vaza. Ah, ele atirou no meu pé. Isso nem era Blade. Pro F4. Ficou 6 horinhas só. É no mínimo 3. É no mínimo 3. Daí eles fazem jornadas. Caralho, não bugou, que milagre, velho. Pior que ia ser. É verdade. Supondo que foram 4, né? Ah, bugou 4, sim. Né? Ah, agora bugou. Não bugou ainda. Ah, bugou. É que tu não falou 4, né? Daí tu divide as horárias ali, pô, o cara joga 3 horinhas tipo 1 da tarde e depois mais umas 3 horinhas, sei lá, meia-noite, 1 hora da manhã. Nem sente. É que não necessariamente cada um precisa jogar o mesmo tanto, né? Sim. Às vezes tem um melhor, né? E o cara joga mais. O André ia jogar. Eu vi lá o setup dele furioso. Facilmente aquele setup todo ali deve ser um. Corsinha. Puta, aquela TV ali é cara, né? Ela é curva. Ele deve ser uns 10, eu acho. Tudo. O mais caro deve ser a TV, porque o PC. É, precisa de um PC bom também, né? Cara, pô, tem 5 pro PC e 3 pra cada TV. Não, 5 pro PC? 5 pro PC e 3 pra cada TV. PC é mais caro. Puta, mas tem. Tá, 6,5 pro PC. Cara, é uns 8. 3 pra cada. Tá, 8 pro PC, 3 pra cada televisão, mais o volante, mais o. Todo aquele aparato lá pra segurar tudo. Deve ter uns 17, 18 mil ali. Tem um cara caindo. É, tem um trio caindo. Bem mal. Cara, estão caindo. Cara, é dono da Tami, né? Então tá certo. Dono da Tami. É. Imaginei a mulher, tá ligado? Tami. Peraí, pô. As pessoas têm dono agora. Respeita Tami Solvente. O mestre ainda tem aquela cadeira que parece uma poltrona? Tem, eu acho que é o cockpit. Pô, o mestrão é foda, viu, velho? Tô achando que eu vou morrer, viado, porque eu não tô com arma. Vem cá, bota miserável. Ele vindo aqui, ele vem direto, ele vem no sangue. Caiu junto com o Becker ali, ó. Gente, eu chorei no meu quarto ao ver seu retrato lindo na parede. Tá dando sofrência hoje, hein, chavão? É tanta saudade que meu peito me bate, amor. Lindo o seu nome. Tempo disfarça. Mas não sei como fingir. Se você não tá, porque você se esconde.
A música é massa, viado. É um boyzinho que o filho e o pai dele que canta, né? O filho dele, o boy tem 12 anos. O único problema dessa música é tu cantando. De resto? Ricardo, coloca aí. Lulu Santos e você coloca aí. Coloca aí. Coloca aí, cara. É o Lulu Santos que canta, seu Blau? Louro Santos. Louro? Ah, é, Louro Santos. Caralho, eu tinha entendido o Lulu Santos. Eu também, eu faço a mínima ideia que é o Lulu Santos. Não, pô, é, o cara que canta é, essa música é um pouco antiga, mas não é o Lulu Santos que canta, não. O Lulu Santos é atual agora. Começou hoje. Louro Santos. Tem bolinha aqui, seu Vinx. Eu quero. Então, que porra é essa, cara? Pô, voltou. Tá a bolinha flutuando, viado. O jogo é zero física. É igual tu, na época de escola. Pô, pior que era bem física, velho. Ah, em português que não era, né? Porque era bom. Cara, a matéria que mais eu odiava na escola era a história. Eu gostava de dar merenda. A merenda era boa. Aí tu ia furioso, né? Porra. Uhum. Ô, Beck, você tem que fazer o curso que você gosta, cara. Você tem que fazer negócio de culinária, gastronomia. Ele não gosta de fazer comida, ele gosta de comer. Ah, o Becker entrou no grupo agora. Pareceu que o Becker entrou no grupo. É, caiu a conexão no meio da partida aqui. O Becker ficou travado no ar uns 3 segundos e voltou. Tô até mensagem diferente. Hoje tá tudo mensagenzinho diferente. Será que é um bom sinal, velho? Ah, bom sinal, velho. Falta 10 dias pra receber, só isso. Do resto, receber o que, cara? Vou lá. Vai participar do Roletrando agora. Roletrando é foda, pera aí, cara. Caralho, quebrei máquina. Bagulho no xablau, velho. Quebrei máquina de lavar, ganhei dinheiro. É, isso faz sentido, cara. Faz, aham. Tem as moedinhas na máquina de lavar. Na tua tem? Mas eu disse na máquina, na minha não. Toma. Cadê o boteco? Cara, por que existe máquina de lavar louça, cara? É o bagulho mais inútil do mundo. É, cara, sim. Depende, velho. Gosta de ir no mercado, Xablau? Se tu tiver louça e colocar pra lavar, daí já não é inútil. Não, pô, louça é pra ser lavada na pia, cara. Uma coisa que, pra mostrar a utilidade, o Rafa teve câncer, né? Na época que ele teve câncer, a melhor forma de lavar tudo era através da lava-louça. Por causa da contaminação. E daí ela tinha uma chance menor de gerar contaminação. Então, assim, não é. Eu ia responder ele pela lógica, tipo, tem gente que gosta de lavar e tem que esconder. Eu sou dos que eu dei. Vai se machucar. Tá aqui o cara pra cima, velho. Olha aqui. John Wick vagabundo. É que já perdeu o tilt. É, ele vai morrer pro cara ali. Ele ainda bota aquela porra. Bacon. Zitos. Grande Zico. Grande Zico. Joga muito no
na gurizada alternativa, né, Xabó? Mano. É, você reclama do cara que o cara não consegue subir pra dividir de cabeça. Tá no cu, pior que o Messi. Pior que nas estatísticas ali naquele na teiazinha de aranha, ele é igualzinho o Messi na teia. É linha de aranha. Não, o Zico parece um Maradona, cara. Não é que. É não, igual eu digo Messi. Nas estatísticas da teia de aranha, aquele que fica tipo drible, passe, ele vai puxando. Teia de aranha. Mas não sei como é que é de verdade. Radar. Ah, o Zico não era tão bom no cabeceio, mas ele sabia cabecear. O Messi já fez gol de cabeça na vida dele? Já. Acho que 2-1, né? Tô ouvindo alguém de carro. É, eu tenho um vídeo de uma mulher que ela tá na arquibancada e ela fala: olha lá, cara, ele é pequenininho. Eu não sei se era do Messi, mas eu encaixo também. O cara chega que nem um otário, né? Como é que você queria ter um Opala? Interessante. Ah, cara, sim, velho, sim. Com certeza. É que eu escolheria o. Mas você não pode fazer o Opala, o que você faz com o Cossinha? O quê? É arrumar porque ele, reformar? A manutenção é mais cara. É, também. É, sei lá, não sei. Aí depois, você vai ter que ter o Opala, mas você vai ter que deixar ele dentro da garagem, cara. Cara, tem trocação. Certo. Se não me engano, tem trocação pra cá, ó. Olha essa daqui, ó. Ah, fi. E aí, ele ganha XP, tá? E aí? Ah, é o Ricardão. Ah, deu errado agora. Sim, porque tu foi do. De baixo pra cima, cara. Vai. Ih, agora quase deu certo. Caralho, a moto vem na ignorância. Cara, bora só trocar só aqui, cara. Os caras estão se matando aqui na frente. Aonde? Aqui, ó. Big Medal. Sei lá como é que é medalha em inglês. Medal. Medal aqui Fox. Que é foda? É a falar, deve ser Medal. Só que eu fiquei quieto, esperar a experiência. Opa, bolinha. Não. O sol dando uma observadinha. Observa sim, Xablau, ó. Vou te ensinar. Cara, tem muito loot, velho. Aqui, ó. Aqui, ó. Porra, vocês estão tudo fodido. Tem medalhão ali. Ah, aqui, ó. Não aparenta ter ninguém. Largaram? Ah, para, Sasha. Para de frescalhada. Ali tem uma arma dourada, aqui, ó. E cadê os caras daqui, então? Que porra é essa? Tanto loot é esse? Os caras se matou, literalmente? Ah, mas esse mendigo é dourado. Eu acho que o cara que sobrou foi salvar a galera. Faz sentido ter tanto loot assim. Opa, achamos. Achamos o quê? Onde? Você viu o cara atirando aí? Aqui. Ó. Parece em direção aí. E é um bot. Lutecada. Que passe rouba o. Dá pra upar aqui? Ah, não, só tem merda também, eu só tenho naba na mão que eu vou upar o quê? Ele passe rouba tudo, o bot não tinha nada, viado. Dá pra bi. Ah, não tá aberto? Boa. Não. Boa, descer pelo outro lado não quer nem chubar. Tava aberto do outro lado? Eu nem reparei. Não, não. Caralho, dia de SMG. Dia de ação de graças.
A época do Marcelo era delicinha, dava só um martelaço aqui. Um martelo? Gente. Gastar dinheiro já que é a última partida, botar um. Que seria muito filho da puta, não vai, tacar não vai a bolinha mais aqui, ó. Lionel! Vou deixar as armas do jeitinho que eu gosto pra morrer, cara. E vem aqui. Silenciadorzinho. Olha, 1200 pila, coisa boa, não tem nada. Hoje tem Lakers. Essa arma aqui com assim, ó. Esse silenciador é muito bom, cara. Tem um barulhinho mó bonito. Beijinho. Ih, não botei na sniper não? Pera aí, a sniper não pode ter 3 balas só. 5. Sai daqui, senão eu vou começar a pegar a arma. Vai que apareça. Izan, filha da puta, tu vai sair para, hoje, cara. Cara. Eu vou rir muito da sua cara, seu miojo desgraçado. Eu tô quase que ele fique, chamou. E daí? Tu gosta de um cara que fala mal do corpo das mulheres, cara? Não, cara, eu quero entretenimento. Entretenimento não é ser mau caráter, cara. Tem cara aqui. É boteco e tem gente atirando ele lá. Pô, o cara mais machucando nosso Davizinho, colocando todo mundo contra ele. Cara, não tô vendo nem cara, eu tô cego, velho. Porra é essa? Tá lá. Fica parado não. Cara, acho que dá pra chegar um pouco mais perto desses caras, né? Vou quebrar aquela pedra. Aí, quebrei a pedra. Quebrou. Cadê tu, Chaval? Desce aí, tô desce. Aqui, marquei em rosa aqui, ó. Desce, vagabundo. Desce. Se eu descer, eu vou tomar dos caras. Não, cara. Aí, porra. Não, é pra vir pra cá. O Beck tá lá se fudendo. Tô quietinho aqui, cara. Se eles avançarem, eles vão ter que passar por mim. Olha aí, Ricardo. Escudo agora. Vem a máquina aqui, Xabó. Daí tu vai ali e recupera tua vida. Sniper azul? Não, não, gosto. Não, tô de azul já. Bora lá no back. Bacon. Foi cara pra lá. Olha aquela casa lá. Ah, tu tá observador hoje, hein, cara? Observista. Mas já tá atirando. Tá aqui, ó. É o mesmo cara que me deitou naquela hora. Aonde? Lá na naquela casa do shield lá. É. Lá nos shields lá, ó. Tá, desceu. Vi vindo pra cá, ó. Ah, bora dar um movimento. Tá na água. Tem um cara aqui, ó. Tem um cara aqui. Ainda? Dentro da moita. Não é dentro da moita, não. Tem um bot lá. Vem atirar no bot. E aí, Becker? E aí, a minha vida? Cola aí, ó. Tem barril aqui. Barril não, um champanhe. Estão vindo na direção de vocês? Tá aqui, ó. Tá aqui, vou atualizar. Tempo real. Cara, é o GPS agora. Atrás da árvore desse aqui. Eu tô dentro da moita, tô atrás do. Da casa que nós tava. Quer que quebre a árvore ou não? Onde que tu falou que tem barril? Entra lá no rosa, lá embaixo da casa. Não, tem a máquina aí, pô.
Só não queria gastar dinheiro, mas eu peguei a máquina. Champagne, né, papi? Cruzando lá no fundo. Que é isso? Na verdade? Eles vão dar de cara um com o outro lá. Não for da mesma onda. Bora adiantando pra cá, Ricardão. Vamos mais pro meio. Os caras estão se matando lá. Ó, Beck, os caras se matando com força, Beck. Uhum. Se nós pegar aqui a boa, hein? Cara, vocês estão longe ter... de mim. Só pra vocês saberem, mas pode ir. Tá, tô por aqui, Xablon. Vou pegar ela pra ver o que, que tem. Tem cara no... Vem aqui na árvore. Costas, costas de vocês, costas de vocês. Não é costas, é aqui. O cara pulou. Como é que tá aí, Becker? Tem cara aqui, tem cara aqui. Cento e dez em um. Vai lutar. Fechou pra eles. O cara chegou aí pra avisar que acabou a chuva na casa dele. E já voltou. Pegou a chover. Pegou negativa lá. Ah, vai tomar no cu, ainda pulando, ainda tá assim pra baixo, vindo. Tá vindo aqui, Xablon. Direita tua, esquerda quer dizer. Aqui, ó, vai vir aqui, ó. Esse cara morreu. Olha a arma do cara, vai tomar no cu também. Vou me curar, Becker. Ah, cara, quando aquele cara começou a tirar no Xablon, eu sabia que ele tava morto. Tudo bem aí, cara? O boneco não deixa, cara. O cara do nada começou a incorporar ele pro lado. Bora, Xablon, bora, Xablon. Eu já salvei ele. Os caras estão aqui na frente, no negócio do bot. Tá tudo bem aí, cara. É, para, eu tava tentando. Caralho, eu abaixei o cara. 110, 110 na sniper. Becker, se recupera aí, porra. Uhum, tô indo. Ah, droga, o cara tava aqui. Ah, me ferrei com o cara aqui embaixo. Cara, eles estão atirando pra cima. Atira nesses dois aqui embaixo. Calma, Beck, segura. Ah, só vocês. Por pouco achei que você ia fugir. É, eu não tinha ido pra frente, mas era útil, é isso aí, daqui a... O último entra e sai do nada. Vai. I just wanna be with you. I just wanna be with you.